Eu fui estudante de uma escola pública e sou apaixonada por ciência, e aí meu caminho foi sendo levado através da ciência. Deixa eu abrir aqui a minha apresentação. Eu começo a minha apresentação dizendo uma coisa para vocês, fazendo uma pequena confissão. Eu sou apaixonada por ciência. E eu sou apaixonada por ciência porque cientista só acredita em evidências. A gente é uma espécie assim de detetive, que nem aqueles dos filmes da TV, em que a gente vai atrás das evidências e descobre grandes coisas, tá? E hoje eu vou usar essa minha habilidade de detetive para mostrar para vocês como as mulheres, ao longo de sua trajetória, elas têm que enfrentar um monte de dificuldades adicionais, está ilustrada nesse cartoon aí de uma corrida de obstáculos, onde os obstáculos das mulheres têm de tudo. Ali vocês estão vendo um crocodilo, umas coisas horrorosas, muito mais difíceis do que o dos homens, tá? Então, eu vou tentar mostrar isso para vocês. Baseado em evidências. Vocês olham o pezinho ali dela, até com uma daquelas bolas de prender, então é super difícil. Mas por que razão eu estou preocupada com esse assunto, da dificuldade que as mulheres enfrentam a mais que os homens? E a razão por que eu estou preocupada com isso é que eu quero um mundo que tenha eficiência. Eficiência significa que eu quero ser capaz, nesse mundo que a gente vive aqui, de resolver problemas. E a gente tem um monte de problemas. Não é só o problema agora da pandemia que a gente tem para resolver. A gente tem outros problemas. Tem falta de água no planeta, tem falta de energia no planeta. Tem lugares no planeta que tem muita comida, outros que não tem comida nenhuma. Tem guerra, tem briga. Tem um monte de questões que, se a gente usar esse cérebro maravilhoso que a gente tem, a gente vai conseguir resolver. Vai ter um mundo mais eficiente. Então, a palavra que eu quero que vocês memorizem é eficiência. Eficiência é muito importante. E o que que eu sei sobre eficiência? Eu sei o seguinte dado, tá? Eu vou mostrar uns gráficos para vocês. Ai, que medo, gráfico, mas gráfico é uma maneira da gente ilustrar quando a gente pega números e quer entender esses números, tá? E o que que são esses números desses gráficos que eu estou mostrando? Uma empresa, também não se assustem que muita coisa vai ser em inglês, mas eu explico para vocês. Uma empresa, uma corporação muito importante no mundo, chamada McKinsey, pegou as 500 maiores empresas do mundo. Não sei se vocês sabem, mas as 500 maiores empresas do mundo se chamam as 500. Vê que arrogantes, elas nem dizem as 500 maiores, são as 500. Pois é, e a McKinsey pegou essas 500 empresas e ordenou por diversidade. E o que que a McKinsey descobriu? Ela descobriu que as empresas que tinham mais diversidade, ou seja, tinham mais mulheres, mais negros, mais latinos, mais gente diferente do que o homem branco, que é o normal de ter nas empresas, ganhavam mais dinheiro. Então, as mais diversidades são essas desse azul esverdeado claro aqui. E vocês veem que as que têm menos diversidade ganhavam menos dinheiro. E aqui tem três jeitos diferentes de ganhar dinheiro. Pois é, existe nas empresas mais de um jeito de ganhar dinheiro. Eu não sabia disso porque eu só tenho meu salário, um jeito de ganhar dinheiro, e vocês, no máximo, têm a mesada de vocês para ganhar dinheiro. Mas as empresas têm três jeitos. Em qualquer um desses jeitos, mais diversidade quer dizer mais dinheiro. Imediatamente as empresas ficaram super, super, super surpreendidas com essa questão de que mais diversidade quer dizer mais dinheiro. E foram entender como é que mais diversidade pode quer dizer mais eficiência e mais dinheiro. Algumas das razões são bem simples. Eles fizeram uma série de estudos de psicologia em que eles faziam testes com pessoas e eles mostraram que, quando tu tá num ambiente diverso de pessoas diferentes de ti, as pessoas se esforçam mais. Deixa eu explicar. Vocês sabem fazer trabalho de grupo, certo? Então vocês vão lá fazer um trabalho de grupo, sempre com os mesmos amiguinhos. Todos que estudaram com vocês desde sempre, que vão nos mesmos lugares que vocês, são iguaizinhos a vocês. Vocês já sabem o que cada um sabe, vocês já sabem o quanto vão ter que se esforçar. Mas se agora eu pegar cada um de vocês e levar para uma outra escola, num grupo de pessoas completamente diferentes, vocês vão se esforçar mais para parecer inteligentes, tá?
principalmente se nesse grupo tiver uma pessoinha interessante, vocês queiram mostrar o quão inteligentes vocês são para essa pessoinha. Então, as pessoas, quando estão em grupos diversos, elas se esforçam mais para mostrar quanto são inteligentes. Acontece uma segunda coisa quando tem diversidade. As pessoas juntam todas as coisas diferentes que elas sabem e formam uma coisa chamada inteligência coletiva, que é mais do que cada um sabe, mas é a junção de tudo que aquelas pessoas sabem. E quando as pessoas são iguais, a inteligência coletiva é igual a de cada um. Quando ela é diferente, a gente constrói uma nova inteligência. E por isso que diversidade, ter pessoas diferentes, com diferentes histórias, é tão bom. Mais ainda, pessoas que são subrepresentadas, ou seja, eu como mulher na área de física das exatas, quando eu entro numa sala, numa discussão, num trabalho de ciência, eu trago uma coisa que ninguém naquela sala tem. Então, por eu ser de um grupo subrepresentado, eu sou capaz de fazer inovações disruptivas. Quer dizer, eu sou capaz de ligar coisas muito distantes. E por isso, eficiência é a palavra de ordem, é a palavra da vez. A segundo E, estão vendo que eu gosto de palavra com E, né? A segundo E é evidência. Então, agora vamos olhar o que a gente sabe sobre participação de mulheres no mundo, nos diferentes níveis. Desde lá do ensino fundamental e médio, até se tornar uma grande cientista. E isso foi um estudo, tá, realizado há muito tempo atrás, que mostrou essa subrepresentação. Mas só para fazer um testezinho com vocês, antes de eu mostrar esse estudo, deixa eu mostrar para vocês essa foto aí. E aí eu vou pedir para vocês olharem para essa foto. Espero que vocês estejam enxergando muito bem essa foto. Eu trouxe numa boa qualidade para vocês poderem enxergar. E vocês me digam o que tem de errado nessa foto. Vocês podem digitar aí, eu não estou enxergando mesmo o que vocês estão digitando, digitem aí nas mensagens, o que vocês olham para essa foto, o que ela tem de esquisita essa foto? O que vocês acham que tem de esquisita? Vamos lá, falta de diversidade, só há homens. Não tem nenhuma mulher, tem apenas uma mulher, só uma mulher. Então, o pessoal já descobriu que tem uma mulher. Eu até assinalei essa mulher para vocês. Vocês notam assim, ó, são todos homens brancos, são todos homens, eu não vou chamar de velho, porque é preconceituoso, além do que muitos deles têm a minha idade. Eu vou dizer que eles são jovens há muito, muito, muito tempo. Não tem ninguém jovem há pouco tempo aí nessa foto. E não sei se vocês notam, todos estão usando preto. Mesmo na foto colorida, estão vendo que eles estão usando majoritariamente preto? Oi? Estão vendo que eles estão usando majoritariamente preto? Pois é, nessa foto é uma foto de uma conferência muito, muito famosa chamada Conferência de Solvay. Essa conferência, ela não é assim que nem festinha, que vai quem quer, ou que nem essa palestra, que vem quem quer. A conferência de Solvay só vai se tu tem um convite, as pessoas te mandam convite, tipo festa de aniversário. Vocês veem que não convidaram, só convidaram uma mulher. E tinham outras mulheres fazendo ciência nessa época, que é essa mulher aqui, que é Marie Curie. Vocês notam que esses homens, eles são super famosos, muitos deles têm Nobel, mas a única pessoa que tem dois Nobel do grupo é a Marie Curie. Então, assim, para convidar a guria, ela tem no mínimo que ganhar o dobro de Nobel que os caras. Então, tem uma coisa muito errada. Aí vocês vão dizer, mas essa conferência é de 1927, é muito velho isso aí, o mundo mudou, Márcia, tá tudo mais moderno, agora as gurias vão para faculdade. Isso é parcialmente verdade. Deixa eu só mostrar para vocês uma foto da mesma conferência em 2011. Estão enxergando? E o que que vocês notam? O que que vocês veem nessa foto? A situação piorou, né? Porque agora tem muito mais. Tem o dobro. Vocês estavam tão silenciosos que eu pensei até que tinha caído. Eu acho que vocês encontraram na hora do pânico. Tem o dobro de pessoas e duas mulheres, tá? Mas nota, eles continuam usando o pretinho básico, continuam sendo homens brancos, jovens há muito tempo.
tudo do Hemisfério Norte, tá? Então, nós temos aí um problema sério, tá? E essa conferência, de novo, é da área da física. Vocês veem, a física é a mais terrível das áreas. Mas isso no mundo, agora vamos olhar o mundo, vamos esquecer um pouquinho a física, que é a mais horrorosa, e vamos olhar o que está acontecendo com as mulheres no mundo ao longo do tempo. E aqui eu estou trazendo dados da Unesco em três momentos, o ano de 2000, 2007 e 2014. Nessa curva mais azul fortinha, vocês estão vendo a evolução do percentual de mulheres no mundo, não é só aqui no Brasil, é no mundo, no ensino superior. Vocês estão vendo um crescimento. Depois, no ensino secundário, e vocês estão vendo na escola primária. Vocês estão vendo que não está tão ruim. Na escola primária, as mulheres já chegam a 90%, mas isso quer dizer que 10% das mulheres no mundo não têm acesso nem à escola primária. E vamos olhando nos diferentes níveis, está subindo, está melhorando, mas está melhorando bem devagarzinho. Se vocês agora olharem para o gráfico da direita, vocês vão ver como é que é essa distribuição em diversas partes do mundo. E eu já sei que vocês estão loucos para olhar onde a gente está, né? América Latina. E vocês vão ver que na América Latina, as mulheres já são 100%. Já estão indo para a escola primária, 80% vai para a escola secundária, e nós temos cerca de 50% que estão indo para a universidade. Então, assim, a gente nem está tão ruim comparado, lá sei eu, com África ou com outras regiões do mundo. Mas a gente precisa melhorar. Mas as mulheres estão entrando e está melhorando a situação à medida que passa pelo tempo. Uma outra medida é uma medida que é um pouquinho difícil para entender no Brasil, porque no Brasil, no ensino médio, os alunos têm as mesmas matérias. Mas, em outras partes do mundo, no ensino médio, os estudantes podem escolher não ter algumas matérias. Ah, já sei que alguns de vocês estão com inveja até de outras partes do mundo, pensando, ah, eu não gosto de tal e tal coisa, eu gostaria de não ter que fazer. Mas não, é bom ter todas as matérias. Mas vamos lá. Nos países onde as pessoas escolhem o que querem fazer, eu estou mostrando aqui o percentual de mulheres que escolhem, tá, ter matemática no ensino médio. E vocês vão ver que enquanto certos países, como Portugal, 51% das mulheres escolhem ter matemática, no Líbano e na Itália isso é 36%, 37%. E vocês veem como é grave isso, porque matemática é fundamental para a gente conseguir sobreviver nesse mundo em que o dinheiro, pagar, ter ideias de contas são tão importantes. É muito grave o fato de alguns países as mulheres não quererem ir para matemática, ou estudar matemática no ensino médio. Quando eu olho para a física, que é o painel da direita, vocês vão ver que em Portugal, 25% das mulheres não querem, só 25% das mulheres vão para matemática. Isso é um horror, porque quer dizer que 75% das mulheres nem veem física na vida delas. E física é super importante para a gente entender coisas do cotidiano, desde como é que eu vou reinstalar uma lâmpada na minha casa, para fazer uma instalação dos meus equipamentos eletrônicos. Ter poucos conhecimentos de física me ajudam em todas essas coisas. Então, é muito sério que em alguns países as mulheres não tenham esse interesse pelas áreas exatas, nem no conhecimento fundamental. Isso faz com que, quando elas vão para a faculdade, as mulheres vão mais para as áreas como educação, tá vendo? 71% das mulheres que são em azul na área de educação, e poucas mulheres vão para engenharia, só 27% na engenharia. Esses números, apesar de serem mundiais, são muito parecidos com os números brasileiros. Hoje, nas universidades brasileiras, só 30% das mulheres vão para uma graduação em engenharia. E quando eu diminuo isso para a ciência da computação, que é um tipo de engenharia, ou engenharia elétrica, esse percentual diminui mais. Na minha área, que é física, são só 20% de mulheres. 20% de mulheres. Vocês entendem que numa sala de 100 estudantes, eu vou ter só 20 mulheres. É muito pouco. Tá? Isso na graduação. Esses são dados da Unesco. E aqui ele fez um gráfico pizza para ilustrar que essas áreas que a gente chama de ciência, tecnologia, engenharia, as mulheres estão num percentual bem pequeno, que é aquela fatiazinha da pizza que foi cortada. Ou seja, essas áreas que no fundo são as áreas que definem os grandes negócios, que são ciência,
tecnologia, engenharia e matemática, as mulheres não estão presentes. Elas não estão presentes nesses campos da ciência. E isso significa que elas não estão na decisão desses campos da ciência. Não são elas que vão decidir qual é o novo aplicativo que vai ser feito, não são elas que vão decidir qual é o novo equipamento que vai ser feito, não são elas que vão decidir que tipo de ciência a gente vai fazer. E isso repercute na vida de todos nós, porque deixa de ter diversidade. Então, quando agora eu vou olhar o aumento da participação de homens e mulheres nos diversos ramos, eu vejo um segundo fenômeno que é ainda mais grave. As mulheres entram pouco em engenharia e em ciência, como eu acabei de mostrar. Mas elas não só entram pouco, como elas desistem mais. Tá? E é isso que esse gráfico da esquerda está mostrando. Está mostrando o percentual de estudantes que entraram em 2005 e 2011, então 12% de mulheres, 14% dos homens, e quantos se formaram. E aí vocês veem que o percentual que se forma das mulheres cai lá para 2, 3%. Ou seja, as mulheres desistem mais do que os homens desistem. Tá? E quando elas vão para o mercado de trabalho, elas se formaram, fui para o mercado de trabalho, o que acontece com elas é que elas não chegam ao topo, que é o que mostra esse gráfico da direita. Então as mulheres desistem mais e não vão para o topo. Por que será que isso acontece? Isso é uma grande questão. Quando eu olho na minha área, que é a ciência, eu vejo que as mulheres até fazem graduação em ciência, fazem mestrado e doutorado. Por que que eu estou dizendo que elas até fazem? Porque aqui, quando eu falo ciência, eu falo de ciências físicas, onde tem só 20% de mulheres, mas eu estou incluindo ciências biológicas, onde tem, hoje em dia, em sala de aula, cerca de 60% de mulheres. Aí tu termina a graduação. Vai para o mestrado, lá tem 53% de mulheres. Quando chega no doutorado, as mulheres desaparecem do sistema. Tá vendo assim? É uma espécie assim de tobogã. Cai o percentual de mulheres. E como pesquisadoras, eu só tenho 28%. O que acontece com essas mulheres? O que acontece com essas mulheres que desaparecem do sistema? Parte da explicação do desaparecimento das mulheres ao longo do doutorado vem do fato que é uma faixa etária em que as mulheres têm filhos. E o sistema educacional, a sociedade, não é preparada para dar apoio para filhos. A questão de filhos é uma questão pessimamente equacionada. Aliás, a gente está aprendendo isso agora durante a pandemia. As pessoas em casa estão tendo que dar conta de cuidar dos filhos e estão aprendendo como isso é complexo. Imagina ter que manter o trabalho e cuidar dos filhos, fazer um doutorado, é muito complicado e muitas mulheres desistem da carreira. E aí nós chegamos a esses 30% só de mulheres na carreira científica em todas as áreas. Isso em todas as áreas, porque se for para a minha área, que é física, esse número é muito pior. Deixa eu mostrar para vocês o quão pior ele fica. Se eu olhar agora os membros da Academia Brasileira de Ciências, deixa eu explicar o que é a Academia Brasileira de Ciências para vocês. É assim, vocês já devem ter ouvido falar da Academia Brasileira de Letras, né? Um monte de velho tomando chá. Pois é, a Academia Brasileira de Ciências é um monte de velho, só que eles não têm chá. A gente é mais pão duro, nem chá tem. Então, o que é a academia? A gente junta os cientistas do Brasil, os que chegaram ao topo da carreira, e eles formam essa academia. Nessa academia, o percentual de mulheres ao todo, dentro de toda a academia de ciências, é 14%. Vocês não ouviram mal, não. 14%. Se eu olhar só na área de biológicas, o percentual é um pouquinho mais elevado. Dá na ordem de 25%. Mas peraí, Márcia, tu acabou de dizer que hoje em dia, em sala de aula de biológicas, as mulheres são 60%. Como é que elas de 60% viram 25% quando chega ao topo? Pois é, elas sofrem aquele efeito tobogã que elas vão desistindo da carreira. Se vocês quiserem olhar a minha área, que é física, vocês vão ver aquele... Eu sou aquele... Esse coisinha bem pequenininho onde está escrito física. Olha aqui, eu tô ali, olha ali a Márcia.
Nós somos 4% na academia. Se eu quiser fazer um almoço das mulheres acadêmicas da área de física, eu não preciso nem de uma mesa grande de restaurante, uma mesa com 4 lugares, daí sobra. Nós somos muito poucas, tá? A chegar nessa posição. Tá? Nós vamos começar a discutir alguns dos ingredientes e das dificuldades de chegar nessa posição. Ai, Márcia, mas é a maternidade, Márcia, que faz isso, só a maternidade. Bem, não é só a maternidade. A gente fez um estudo em que a gente olhou o percentual de mulheres pesquisadoras, o percentual de mulheres no topo da carreira e o percentual na academia. Só para vocês terem uma ilustração, aqui na área de biológicas, as mulheres pesquisadoras chegam em torno de 45%. Mas quando chega ao topo da carreira, isso não dá nem 30%. E quando chega na academia, 25%. Vocês estão vendo que, mesmo depois que tu vira pesquisadora, que tu já passou daquela idade de ter filho, tá? Tu continua diminuindo. Então, tem um processo além dos filhos. Tem uma outra questão social abarcando essa dificuldade das mulheres continuarem na carreira. Aqui é só para mostrar um gráfico global. Esse gráfico, eu tenho muito orgulho dele, foi feito por uma aluna minha, Roberta Areias. Ele tem dentro dele 5 milhões de dados. É isso, a gente olhou 15 anos do sistema educacional brasileiro. A boa nova é que bem no comecinho, lá na graduação, estão vendo aqui a graduação? Homens e mulheres, e aqui estão os homens de vermelho, as mulheres de azul. Homens e mulheres são mais ou menos 50% do sistema. No entanto, à medida que a carreira vai ficando mais política, que precisa mais do quem indica, quem sugere, quem diz quem vai ser a pessoa importante, as mulheres somem do sistema e os homens ganham espaço. Vocês notam que esse gráfico, ele tem uma coisa curiosa, ele parece uma tesoura, não parece? Tá vendo? Aqui tu segura a tesoura e lá tu corta a tesoura. Porque ele representa essa exclusão das mulheres da ciência. O como elas vão sendo cortadas fora do sistema. Ah, e esse gráfico mostra muito claramente que quanto mais formação de redes, interligação, fazer política, carreira necessita, menos as mulheres são acolhidas por isso. E uma das razões desse fenômeno foi estudado por um artigo muito interessante que mostra que em carreiras onde já tem mais mulheres, as mulheres desistem menos. Então é meio retroalimentador. Se uma carreira tem menos mulheres, as mulheres desistem mais e aí ficam sempre menos mulheres do que carreiras do que já tem um certo percentual de mulheres. Porque se enxergar, se ver representado, é importante para tu não te sentir um impostor ou uma impostora naquele ambiente de trabalho. Se enxergar, se ver no meio. Por isso, a representatividade e a diversidade é importante. Para tu dar a visão de que, sim, tem mulheres, sim, tem negros, sim, tem latinos dentro daquele meio de trabalho. Ai, Márcia, mas como tu é chata, é só uma questão de tempo. As coisas estão mudando, o mundo evoluiu, a gente espera um tempo e as coisas mudam. Pois é, tentando responder essa pergunta, será que é uma questão de tempo? Eu e uma colaboradora minha, que até aí de Brasília, Betina, funcionária do CNPq, a gente olhou o sistema de pesquisa no Brasil. Agora eu vou explicar para vocês como é que funciona quando tu é pesquisador no Brasil. Quando tu é pesquisador no Brasil, tu vai lá e pede uma bolsa em que tu é avaliado pela tua produção e a gente chama-se bolsa de produtividade em pesquisa. Pois é, o nível mais baixo, os mais jovens, são avaliados como nível 2. Aí tu sobe para um D, um C, um B, um A. Lá é o topo. Esse gráfico que eu tô mostrando, o percentual de mulheres, só de mulheres, na área da física, que é o verdinho, mais baixinho, de 2 a 1 A e a área de medicina de 2 a 1 A. Vocês veem que tem muito mais mulher na medicina, em percentualmente, do que na física. É esperar, porque medicina não é área de exatas. A área de exatas sempre tem menos mulheres.
Mas nos dois casos, à medida que eu saio de 2, que é o nível mais baixo, até um A, que é nível mais alto, diminui o percentual de mulheres. Bem, mas se as coisas vêm melhorando, significa que se eu olhar 10 anos para trás, eu vou ver um dado que melhora, que era pior 10 anos do que agora, certo? Ah, se é uma questão de tempo, tem que ter melhorado de 10 anos para cá. Aí o que a gente fez? A gente olhou o percentual de mulheres na medicina e na física em cada um desses níveis por 10 anos. E aqui está o gráfico. O azul são os homens, vermelho são as mulheres. Vocês entendem que se viesse melhorando, o percentual de mulheres em 2001 seria muito menor que 2011. Vocês estão vendo alguma diferença? Se viesse melhorando, eu esperaria que o percentual aqui fosse mais baixo e viesse subindo. Que o percentual aqui fosse mais... Vocês veem que não. Tem só muita flutuação nos números, mas nenhuma melhora. E nenhuma melhora em nenhum dos níveis que a gente estudou. Estão vendo? Não melhora nada. Flutua enormemente, mas não melhora nada. A gente olhou todo o sistema por 15 anos e vocês olham, melhora muito pouco. Entre 2001 e 2015, em todas as áreas, aqui eu já estou juntando todas, ciências sociais, juntei tudo. Aí resolvi fazer uma média para acabar com essa flutuação. E eu notei que de 2001, que é 32% de mulheres, para 2015, 36% de mulheres, eu tive 4% de aumento. 4% em 15 anos. E nós precisamos chegar a 50%. Isso vai levar para sempre. Tá? Então, é importante a gente fazer alguma coisa, porque não dá para ficar esperado, sentado, porque se nada for feito, nada irá acontecer. Bem, Márcia, mas por que será que tem essa questão? Tem a questão dos filhos, mas existem umas outras questões aí embutidas. Deixa eu contar para vocês alguns estudos muito interessantes que mostram algumas questõezinhas que estão aí embutidas no fato das mulheres não irem para exatas e não estarem no poder. Foi feito um estudo na Universidade de Princeton com crianças, e pegaram crianças da faixa etária de 5 a 7 anos. E aí eles contaram uma história para as crianças de 5 anos de uma pessoa muito inteligente. E perguntaram para as crianças, é homem ou é mulher? E aí metade das crianças disse que era homem, metade que disse que era mulher. No entanto, quando eles fizeram o mesmo exercício com crianças de 7 anos, as crianças diziam que a pessoa inteligente era um homem. Mas fica pior o estudo. Aí eles pegaram as crianças de 7 anos, porque eles queriam entender por que eles achavam que homem era inteligente. E aí disseram assim, olha, naquele canto da sala tem um joguinho, mas é só para pessoa inteligente. No outro canto da sala tem um joguinho para pessoas esforçadas. O que, que aconteceu? As meninas foram para o joguinho esforçado e os meninos foram para o joguinho inteligente. Então, aos 7 anos, de alguma maneira, ficou na cabeça das crianças, a sociedade trouxe isso para a cabeça das crianças, que as meninas são esforçadas e os meninos são inteligentes. E isso é muito ruim socialmente. É tão ruim que eles fizeram um outro teste. Eles perguntaram, olha, vou contar a história de uma pessoa que é capaz de fazer os outros trabalharem com eficiência, de forma articulada, agradável. E meninos e meninas disseram que essa pessoa era uma mulher. Então, nós estamos treinando os nossos jovens, os meninos, para serem uns egoístas inteligentes e as meninas para serem umas esforçadas integradoras. Isso é ruim, porque isso é contra a diversidade. Ah, então, nós, desde a criança, a gente está treinando isso na cabeça das meninas e, por isso, as meninas nem sonham em ir para a área de exatas. Mas esse estudo fica pior, porque a sociedade embute isso. Isso é um outro estudo agora feito numa universidade nos Estados Unidos, em que pegaram um currículo de assistente de laboratório e mandaram para pesquisadores analisar o currículo. Na metade dos currículos, colocaram o nome de João, e na outra metade, Jennifer. Mas é o mesmo currículo, vocês entendem? É a mesma coisa, a mesma informação. E os avaliadores pensavam que estavam avaliando o John ou a Jennifer.
E o que, que eles observaram? Eles observaram que, em média, os avaliadores acharam o John mais competente que a Jennifer, achavam que ela, no ranking das pessoas, tinha que estar atrás dele, e achavam que eles gostariam mais de ser mentores do John do que da Jennifer, apesar de ser o mesmo currículo. Eles também, esses pesquisadores, foram perguntados que salário tu ofereceria para o John e para a Jennifer. E o salário do John seria $30,000 por ano, enquanto o da Jennifer seria em torno de $26,500, bem mais baixo do que o John. E isso reflete o preconceito, porque nós estamos falando exatamente do mesmo currículo. A sociedade ensinou essas meninas que elas eram só esforçadas. Na hora que elas são avaliadas, elas são pior avaliadas pelo mesmo currículo. O que, que acontece quando alguém vai recebendo essas informações? Tu é só esforçada, a tua avaliação é pior, e normalmente as mulheres têm aquela tendência de dizer, ah, é realmente, eu não sou tão boa assim. Pega a autoestima da pessoa e destrói. Tá? E isso não é verdade só para as mulheres, é verdade para todas as formas de minorias, em geral elas sofrem esse preconceito social e esse autopreconceito. E esse autopreconceito foi medido. Vocês veem, eu adoro coisas medidas, a gente mede todas as coisas em física. A medida foi feita da seguinte maneira: tomaram 1.000 estudantes de uma universidade e no final do semestre fizeram um questionário em que o estudante e a estudante diziam o quanto eles achavam que tinham aprendido de diversos conceitos, tá? E se davam uma autonota por aquele conceito. Eu consegui aprender de tanto a tanto, tá? Esse é o gráfico do resultado. E o que, que esse resultado mostra? No eixo Y é o quanto a pessoa acha que aprendeu. Quanto mais para cima, mais acha que ela aprendeu. No eixo X é a nota que realmente a pessoa tirou no final do semestre. Onde A é a nota máxima, B é uma nota intermediária e C é o suficiente para passar. Vocês notam que as meninas que tiraram A, tá? As meninas lá, vai no A, vai na linha sólida, as meninas, elas acham que sabem tanto, que é esse eixo horizontal, quanto os meninos que tiraram B. Isso não é um escândalo? As meninas que tiraram A, nota máxima, elas acham que sabem tanto da matéria quanto os meninos que tiraram B. No semestre seguinte, na disciplina de Física 2, fizeram o mesmo teste. Só que agora, as meninas que tiraram A acham que sabem tanto quanto os meninos que tiraram C. Até o final desse curso, a autoestima das meninas vai estar tão esmigalhada que ou elas vão ter desistido do curso, ou elas vão procurar posições mais irrelevantes. Porque elas não se veem, não existem mulheres no curso, elas não se enxergam como inteligentes, elas se enxergam somente como esforçadas. Existe esse efeito que eu chamo a única mulher na sala, que é o efeito de tu entrar numa sala e tu ser a única pessoa diferente das outras. Tu vai sentir sempre que tu é uma impostora. Tu vai sentir que tu não tem que estar ali. E por isso esse trabalho da Valérie mostra que as mulheres desistem mais em ramos onde elas estão sozinhas. Ah, alguma coisa precisa ser feita, porque lembra, eu falei lá no começo da palestra, preciso de diversidade. Eu preciso garantir ter mais do que uma única mulher na sala. Então, nós vamos falar de equidade, tá? Equidade. Primeiro, eu vou explicar o que é essa palavra equidade, tá? Equidade não é igualdade, tá? Igualdade é quando duas pessoas diferentes, eu, que tenho menos de 1,60m, for jogar basquetebol com uma pessoa de 2 metros. Não vale. Ah, não dá muito certo eu jogar basquete contra uma pessoa de 2 metros. Não vai ter. Tem igualdade, tem uma bola, tem a rede, tudo igualzinho. Mas não tem equidade. Equidade é quando todos têm as mesmas chances. Essa palavra é muito importante porque a gente precisa introduzir efeitos compensatórios quando as pessoas não tiveram as mesmas oportunidades. Então, o que, que eu vou fazer agora? Né? Agora eu preciso gerar essa equidade. O que é que eu faço? Vamos pensar em maneiras de
solucionar esse problema. Eu preciso ter equidade, porque eu preciso de um sistema que seja eficiente, e eu já mostrei para vocês com evidências, quanta palavra com E, né? Com evidências de que as mulheres estão subrepresentadas na base, nas áreas de exatas, e no topo, em todas as áreas. Então, vou dizer algumas coisas que as pessoas fizeram. As pessoas organizaram eventos, e essa é uma foto de um evento que eu organizei há muitos anos atrás. Nossa, vocês não eram nem nascidos, foi em 2001, que começou um movimento, que existe até hoje no mundo, de estimular as mulheres na física a continuarem na física. Então, tem grupos de mulheres que identificam os problemas nos diferentes países. Esse evento foi em Paris, lá atrás está a Unesco, e a gente está espalhado em 75 países, numa rede de mulheres que se dão apoio com políticas públicas para a questão da maternidade, para a questão a voltar na carreira, para impedir que as meninas sofram assédio dentro das universidades, que ouçam coisas inadequadas. Esse grupo trabalha nisso, muito particularmente para a área de física. Uma das coisas que esse grupo fez no Brasil, a gente escreveu um livro chamado Mulheres na Física, que conta a história das primeiras mulheres na física do Brasil, que vocês nunca devem ter ouvido falar sobre elas, mas que foram fundamentais para a evolução da física no Brasil. Então, a gente escreveu esse livro, ele existe em algumas bibliotecas, na biblioteca da UNB, com certeza está lá, mas cá entre nós, se vocês quiserem, eu tenho o PDF do livro, que afinal de contas eu escrevi o livro, eu tenho o PDF, eu posso mandar para vocês verem algumas dessas histórias de mulheres fantásticas. Essas histórias não foram contadas por historiadores, foram contadas por ex-alunos delas. Então, tem uma parte que eles contam qual é a ciência, como elas eram, tem uma coisa meio pessoal, meio empática dentro dessas histórias. Uma outra coisa que a gente fez é que a gente criou licença maternidade para as pesquisadoras e tem trabalhado para ter creche dentro dos eventos de ciência. Ou seja, a gente está preocupado em equidade, dar oportunidades para as pessoas que têm filhos de continuarem a carreira de ciência. Outra coisa que tem acontecido é que a gente está estimulando empresas, e aqui na direita tem uma foto de um evento da L'Oréal, que premiou pesquisadoras, e de um grupo do Unibanco que tem dado prêmios para pessoas que desenvolvem atividades com estudantes do ensino fundamental e médio com relação à equidade de gênero. Ou seja, as empresas começaram a perceber que é importante mais mulheres nas exatas e que elas têm que, afinal de contas, fazer alguma coisa a respeito. Dentro desses projetos, surgiu um projeto CNPq em 2013, depois em 2016, em que foram distribuídos dinheiro para fazer atividades nas escolas. Uma dessas atividades é um projeto muito bonito chamado Tem Meninas no Circuito, que ocorre no Rio de Janeiro, de fazer circuitos elétricos com materiais recicláveis, com pano, em tecido, em coisas em massinha, em coisas bem interessantes para tirar daquela coisa, daqueles fios graxos, coisa suja, e trazer para um outro universo muito mais colorido a física. Agora, o projeto que é mais dentro do meu coração é o Meninas da Ciência aqui do Rio Grande do Sul. Ele é um projeto coordenado pela professora Carolina Brito e Daniela Pavani, em que elas fazem um monte de coisas. Elas fazem oficinas, elas trazem as meninas das escolas públicas dos arredores para dentro da universidade, e elas fazem uma série de pesquisas para identificar vieses que as pessoas têm de gênero, ou seja, vieses contra as mulheres. E um desses trabalhos foi consultar as estudantes da graduação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul que frases cretinas os professores diziam em sala de aula. Pois é, as frases eram horrorosas. Nem vou ler para vocês, mas, por exemplo, um professor disse: vocês meninas são mais lentas. Ou seja, vem com essa roupa de novo. Ou comentários horrorosos e sexistas. Mas também coletaram frases mais estereotipadas. Tá achando difícil estudar física, então vai fazer balé. Tá? Então, frases que mostravam uma profunda visão de estereótipo contra as mulheres, e por isso as mulheres desistem dessas áreas de exatas. A gente tem feito uma outra atividade, que é fazer
no teatro, eu e a professora Carolina Brito, em que a gente conta a história de Carlota, que era uma menina que queria ser cientista, e todos os obstáculos que ela conseguiu vencer. É uma comédia engraçada, porque a gente usa as frases cretinas que os professores disseram ao longo da nossa vida, muitas vezes na frente deles, e mostrando como é ridículo a gente ter esse comportamento estereotipado. Acima de tudo, a gente precisa ter empatia. A gente não faz nenhuma grande mudança no nosso comportamento se a gente não tiver empatia. Empatia significa que tu tem que ser capaz de se colocar no lugar do outro. Deixa eu contar uma história para vocês. Um dia eu estava dando uma palestra num evento da Sociedade Brasileira de Progresso da Ciência. E por uma coisa dessas maluquices, eu dava duas palestras. Uma num dia e uma no dia seguinte. A mesma palestra. Acho que foi, deu um tilt lá na programação. No segundo dia, veio uma menina falar comigo, dizendo que ela tinha ido no primeiro dia da primeira palestra sobre mulheres na ciência, com os colegas dela de laboratório. Os guris com quem ela trabalhava no laboratório. E que depois da palestra, quando eles perceberam como faz a diferença a gente ter comentários de estímulo e não comentários como aqueles horrorosos do professor, eles pediram desculpa pelas vezes que eles fizeram piadas contra ela por ser a única mulher na sala, a única mulher no laboratório. Empatia é necessário. É necessário a gente sair do lugar de privilégio que a gente está, seja esse lugar de privilégio por a gente ser um homem branco, seja esse lugar de privilégio, ser porque a gente vem de uma classe mais alta, e entender o outro que não está nesse lugar de privilégio. E entender as dificuldades adicionais que essas pessoas têm. Empatia é uma costura muito importante para a gente fazer essa revolução que é tão necessária. Então, se eu pudesse deixar uma mensagem para vocês, é que eu preciso construir, costurar e desenvolver esse mundo a partir de eficiência. E a eficiência precisa de diversidade, precisa de pessoas diferentes, trabalhando juntas. Que eu preciso utilizar evidências, não eu acho, eu sinto, eu quero, evidências. E que preciso buscar equidade, que é compensar quando o outro não teve a mesma possibilidade que eu tive. E, finalmente, costurar tudo isso com empatia, que é poder se colocar no lugar do outro. Obrigada. Bater palma. Vamos bater palma, gente. Nossa, maravilhoso. Muito bom. Então, professora Márcia, eu gostaria de agradecer novamente a sua presença. Né, relatar algumas pessoas que estão aqui conosco hoje, que eu estou vendo, e se eu não falar, por favor, me ajudem. A nossa vice-diretora, a professora Sônia, está presente conosco. Né? De professores da escola, temos a professora Amanda, supervisora, professor Milton, professor de física e também supervisor da escola, professora de biologia, professor de química, professora de português, professor de filosofia, com vários aqui, e fora outros convidados, né, a professora a Luciana e a professora Daniele, que são professoras da UNB, né, a professora Marlene, que também é a nossa professora de matemática, né, então, assim, além dos alunos que estão aqui, tem vários professores, né, a sua fala foi incrível e realmente tenho certeza que muitos aqui têm algumas dúvidas e algumas colocações para fazerem. Eu só vou fazer algumas leituras aqui de perguntas que foram feitas e aí depois eu abro para os que gostariam de fazer perguntas à professora, né? E novamente falar o quanto foi um privilégio ouvir a sua palestra, né? Muito obrigada, professora. De perguntas, teve alguém que, bem no início, perguntou o que a senhora acha do bacharelado de física aqui no Brasil. Tá, vamos lá. Eu sou bacharel em física, tá?
Eu tenho uma formação igual a que teria um estudante de bacharelado em qualquer universidade do mundo. Tá? É uma formação sólida. O que, que a gente tem de diferente? Né? O que a gente tem de diferente é que nossos laboratórios são... não tem mesmo aí laboratório de ensino, o equipamento não é tão bom, a gente vai ter algumas dificuldades, tá? Mas realmente a formação é uma formação excelente. Tanto que quando eu saí, eu terminei o meu doutorado e eu fui para os Estados Unidos, tá? E no grupo que era o grupo top da minha área. E ele só aceitou por isso, porque ele sabia que a nossa formação era uma formação boa. Não vou dizer que é fácil, porque ir trabalhar num país que tem uma língua diferente, uma cultura diferente, é um grande desafio, mas foi muito importante, assim, foi fundamental vencer esse desafio, tá? E foi muito importante voltar para o Brasil. Tá? Esse eu não abro mão, eu tenho uma dívida impagável com esse povo que me educou desde o primeiro ano primário até o final do doutorado, então é impagável. Então eu tenho que... voltei, eu saí para ganhar mais corpo e reputação internacional, mas eu sabia que era aqui que eu tinha que exercer a minha vida. Tem uma pergunta aqui. Regina, você está vendo aí, né? Sim, pode fazer, Amanda. Alguém perguntou, quando você decidiu ser cientista e por quê? Ah, eu decidi. Eu tenho dois momentos marcantes da minha vida. Primeiro é o seguinte, eu sou filha de um eletricista, tá? E daqueles que gostam de ajudante, sabe? Assim, gostam de ajudante. Então, quando eu era criança, meu pai ia consertar alguma coisa e ele chamava para ajudar, né? E primeiro ele chamava meu irmão, que é mais velho, mas meu irmão não é muito fissurado em ajudar nada. Ele é muito esperto, ele dizia já avô. Meu irmão era o já avô da vida. Então, ele é ótimo para outras coisas, mas não para isso. Aí eu era o segundo em comando e ele me chamava. Aí eu ia lá e ficava vendo como é que funcionava, como ele conseguia consertar e como aqueles fios faziam, achava aquilo maravilhoso, eu queria mexer com aquilo. Quando eu estava no ensino médio, o diretor da minha escola, que era uma escola pública, bem sem recursos, ganhou da igreja uns laboratórios Bender, tá? As caixas todas fechadinhas. E alguém tinha que montar. E eu morava do lado do colégio, ele disse: Márcia, tu monta isso aqui de noite quando tu não está tendo aula. Eu ia para o momento da aula da noite, montar todos os experimentos, uma loucura. Ninguém hoje faria isso, dá para uma adolescente de 14 anos ficar equipamento que pode fazer maior risco, mas eu acho que a minha infância foi na época da insanidade total. Então ele deixava sozinha lá montando, e um dia eu decidi fazer um forno elétrico, tá? Para secar as amostras de química. Porque, assim, se tu secar bem devagarzinho as amostras de química, tu consegue cristalizar materiais puros. E a gente tinha os reagentes puros que tinham vindo nesse conjunto. E aí eu peguei, trouxe os tijolos de casa, furei o tijolo, peguei uma resistência velha e montei um forninho com resistência. Só que aí, quando eu liguei na tomada, eu tinha feito as ligações meio mal feitinhas, vamos dizer, porque eu sou meio apressada. E aí caiu o disjuntor do colégio. Ah. Aí, e era de noite. Aí eu rapidamente fui lá saber onde era o disjuntor, desliguei da tomada, corri, liguei de volta, te fiz assim para sair o cheiro de fumaça, consertei. Eu sabia que se o professor voltasse e o forno tivesse não funcionando, ele ia ligar e ia saber que era eu que tinha colocado o disjuntor abaixo do colégio. Ia ser uma vergonha, mas eu fui rápida, consegui fazer tudo. Sabe aquela emoção de tá, entendi o erro. Deu certo, deu tudo certo. Eu disse, é isso que eu quero fazer na minha vida. Eu quero ter problemas que eu tenha que resolver e eu quero ter essa emoção de resolver o problema e descobrir. E eu achei que física era isso que ia me dar, essa emoçãozinha. E eu passo hoje em dia, meu dia inteiro, atrás dessa emoçãozinha, que é o momento da descoberta, quando me dá assim, ah, ganhei, acertei, que bom, deu certo. Eu tenho, só falando sobre frases preconceituosas, eu tenho uma amiga que, inclusive, está aqui agora, e ela é engenheira, ela fez engenharia e ela era uma das poucas mulheres que tinha no curso de engenharia. E ela disse que uma das frases que falavam muito é que mulher feia faz engenharia. Ah, mas é comum. Porque sim, ó, gente. Pensem, e não é só porque alguém disse e o outro está repetindo.
mas também são frases que são usadas como um instrumento de intimidação. Sim. Qualquer carreira, tu quer brilhar, né? E um jeito de brilhar é pôr os outros para baixo. Né? Uma vez, tem uma história engraçada, eu tenho milhões de histórias de tentarem usar, porque assim, ó, vocês percebem, eu sou mulher, na física, latina, com cara de latina, numa profissão onde só tem anglo-saxão, show de bola, e onde a primeira coisa que eu vi de uma mulher era que eu tinha que me vestir de camiseta e jeans para ninguém perceber que eu era uma mulher. Vocês não estão me vendo, mas normalmente eu ando de mini saia, tá? Então, porque e salto alto, e meia preta, umas coisas assim, que é para encher, para dizer, não vou entrar nesse estereótipo. Tá? Não vou ser daqueles carinha de preto daquela primeira foto. E aí, o que aconteceu é que usaram durante toda a minha vida isso contra mim. Entende? Na hora de debate científico, ah, eu perdi o debate porque o teu perfume me atrapalhou. Eu perdi o debate porque a tua saia me atrapalhou. Tá? Então, assim, vamos usar. É parte desse do patriarcado, entende? O patriarcado é um sistema. E ele vai se agarrar para manter o poder onde puder, né? Onde puder. Então, em um jeito, se agarrar em frase cretina, em explicar. Eu nem entrei na tríade, né? Os homens que ficam explicando o trabalho em que tu é especialista, eles te interrompendo o tempo todo, tá? Eles te chamando de louca quando tu sai, quando tu diz, não, esse aqui é o meu espaço. Então, assim, tem todo um conjunto de artimanhas que não vão pegar só porque eu sou uma mulher de exatas, mas nas mulheres de exatas começa antes, porque o percentual é mais baixo. Mas vai pegar todo mundo que quiser chegar ao topo. Então, assim, temos uma grande briga pela frente, mas saibam que já vem gente trabalhando há bastante tempo lá atrás, então o tempo vai ficar um pouquinho mais fácil essa briga. Próxima pergunta aqui. Qual dica a senhora tem para quem tem muita dificuldade em exatas? Ai, vocês têm que achar. Vão para a internet. Olha, eu não tinha isso no meu tempo. Na internet tem aulas incríveis online. Tem pessoas que falam sobre a física do cotidiano. Procurem coisas que façam o olho de vocês brilhar e se apaixonar. Tá? Então, assim, comecem olhando física do cotidiano, química do cotidiano. Vocês já pensaram quanta química tem na cozinha? Para quem gosta de cozinhar. Ah, é só química na cozinha. Como tem física no cotidiano, então se apaixonem. E a paixão vai ajudar vocês a entender que para namorar essa paixão, vocês vão precisar aprender uma linguagem. Tá? É mais ou menos assim, vocês estão apaixonados por aquela pessoa e você sabe que aquela pessoa gosta de bilhete de amor, mas vocês não sabem escrever. Então, vamos lá, aprenda a escrever bilhete de amor porque tem aquela paixão. Então, ciência tem que virar o objetivo e aí vocês aprendem a linguagem para chegar naquele objetivo. Alguém perguntou qual a sua maior inspiração na física? A pessoa que é a minha maior inspiração na física, normalmente as pessoas acham que Marie Curie é o Dan, mas para mim a maior inspiração é Emmy Noether. Para começar, porque Emmy Noether era uma alemã, ela vinha de uma família de professores universitários, mas ela, quando quis estudar, ela estava num momento na Alemanha que mulher não podia entrar na faculdade. Vocês imaginam isso? Mulher não podia entrar na faculdade. Mas aí ela conseguiu que, se o professor deixasse ela assistir aula, ela podia assistir aula. Vocês entenderam assim? Ó, vocês vão para aula, professor, posso assistir aula? O professor disse, pode. Aí ela fez todo o curso e, no final, fez um exame e se graduou. Tá? E aí fez o doutorado, um outro lá aceitou ela no doutorado, fez um doutorado. Quando chegou a hora de se tornar professora em alguma universidade, não tinha mulher professora na universidade. Aí, mas ela era genial, assim, genial. Ela tinha ideias maravilhosas, era muito incrível. E aí o Hilbert, que é um grande matemático, vendo a genialidade dela, levou, disse para a universidade dele, eu quero que a Emmy Noether venha aqui ser professora. Juntou todo o departamento foi unânime dizendo que não queria mulher, onde já se viu, nossos alunos vão ficar humilhados tendo aula com uma mulher. E aí tem uma frase maravilhosa que eu considero o primeiro He for She. He for She é um movimento da ONU que quer dizer eles por elas.
do Hilbert, que disse assim: isso aqui é uma universidade, não é um banheiro para a gente separar entre homens e mulheres. Ou seja, que ele via que conhecimento era uma coisa inclusiva, igual. Ela terminou entrando para a universidade, e ela, dela é um dos teoremas mais lindos que existem da física, que é o teorema das simetrias, que diz que toda vez que alguma operação conserva uma simetria, ou seja, rotação, translação, fica igual quando tu move, tu tem uma lei de conservação física. Ela é encantadora, e era uma pessoa bastante inspiradora. Amy Noether é uma grande inspiração para mim. Ela sofreu muito durante a vida, porque foi judia, depois de conseguir emprego, todo esse sacrifício, foi expulsa da Alemanha, porque era judia, e terminou sua vida numa universidade nos Estados Unidos. Mas sempre brilhante, sempre instigante, sempre provocativa. Alguém perguntou: a senhora acha que o emprego de física no Brasil é bem reconhecido? E a senhora conhece métodos para sermos melhores em exatas? Tá, vamos para ciência no Brasil, em geral, não é uma coisa que tenha uma grande reputação. As pessoas nem imaginam que existam cientistas no país. Tá? Mas nós, cientistas, temos uma vida muito interessante. Tá? A gente normalmente ou se trabalha na universidade, ou trabalha em algumas empresas, ou trabalha, muita gente trabalha em bolsa, ou escolas, é um trabalho interessante. Por que é um trabalho interessante? Porque a gente sempre trabalha com jovens. E trabalhar com jovens, pelo menos essa é a minha esperança, deixa a gente jovem para sempre, né? Então, a gente está sempre sendo desafiado por um outro jeito de ver o mundo. E isso incorpora no jeito que a gente trabalha. Então, assim, é muito interessante. Quando tu vira pesquisador, que é o meu caso, que além de dar aula na universidade, eu sou pesquisadora, tu vive uma vida que não tem mais local. Por exemplo, eu estou em Porto Alegre agora falando com vocês, mas quinta-feira passada eu estava dando uma palestra em Stuttgart, estando em Porto Alegre, conversando com meu colega lá de Stuttgart, que eu vi a vida dele passar, tu entende? A vida dele passar. Eu era babá das meninas dele quando eu ia para lá. Vocês entendem que a vida passa a ser espalhada pelo mundo. Assim, tu tem amigos em todas as partes do mundo. Tu fala porque a ciência é uma linguagem que não muda. Quando começou a pandemia, um monte dos meus colegas que estão em locais que estão equacionando um pouquinho melhor a pandemia do que a gente, disseram: olha, tem um quarto aqui em casa, pega um avião e vem. Ou seja, te tira daquele teu local e te joga no mundo. Eu acho isso uma beleza, de uma coisa tão divertida, que eu nem me importo muito que o cidadão, às vezes, da rua não entenda muito bem o que significa ser um cientista, qual é o impacto de fazer ciência, quanto a gente tem que trabalhar e estudar para virar cientista. Mas espero que agora, com a questão da pandemia e como ciência virou moda, as pessoas comecem a prestar um pouquinho mais atenção na ciência que esse país faz. A Daniele perguntou: Márcia, você observa uma participação significativa de homens nos eventos de mulheres? Você acredita que uma maior participação masculina poderia causar um efeito a favor desse movimento para mulheres na ciência? A gente precisa de todo mundo no movimento. Vamos dizer assim, com o tempo, os homens estão começando a participar mais. Isso é uma boa notícia. Tá? Então, eu estou há 20 anos só falando disso, né? Além do meu trabalho de água, eu falo muito nisso. No começo, os homens iam para fazer piada, tá? Principalmente na Sociedade Brasileira de Física, onde só tinha homem no evento, então eu marcava a discussão de mulheres e enchia de homem para fazer doido. Mas agora não é mais assim. Eles vêm com perguntas genuínas, tem gente fazendo pesquisa na área. Então mudou o foco. E nós precisamos trazer todo mundo para essa discussão. E nós precisamos ampliar essa discussão para todas as formas de diversidade. Tá? Então, é um esforço para a gente ter uma ciência mais diversa e a gente ter empatia sobre isso. Tá? O que eu quero chamar de empatia? Hoje, na universidade, a gente está discutindo esse ensino à distância. No entanto, a gente não consegue implementar facilmente esse ensino à distância, porque hoje a universidade tem todas as camadas sociais dentro dela. E a gente precisa se preocupar como é que eu vou dar acessibilidade de eletrônica, de computador, de acesso à internet,
para pessoas que estão dentro da universidade que não têm isso em casa. Então, assim, essas discussões de como incluir todo mundo, elas precisam ser centrais de quem está gerindo sistemas educacionais, de pesquisa, em toda a filosofia do fazer educação e ciência. A última pergunta aqui do chat é sobre muitas coisas ainda não estarem tão acessíveis aqui no Brasil em questão de ciências, e sim nos outros países, isso torna mais difícil? Espera, deixa eu ver se eu entendi a pergunta. Eu acho que está falando de recursos. Recursos desde financeiros até acesso à internet. Deixa eu dizer assim, vou começar com recursos financeiros, tá? O Brasil tem um financiamento para ciência e tecnologia, um percentual sobre o PIB, muito abaixo que qualquer país. É muito baixo. Eu não estou dizendo o montante em dinheiro, porque ele é baixo mesmo. Mas eu estou falando o percentual do dinheiro que o país tem. Tá? Então, é muito baixo. A gente faz milagre. Mas mesmo com esse baixo recurso, o Brasil hoje já tem pessoas que estão no cenário internacional. Pessoas premiadas. Então, a gente consegue fazer, de algum jeito, fazer uma ciência com esses baixos recursos. Mas o que é que a gente não tem no Brasil e que é mais preocupante que o financiamento para a ciência? Que é preocupante, mas a gente tem sobrevivido. É o fato que a gente não tem uma homogeneização no acesso a computador, internet, celular, em toda a população. Hoje em dia, se tu vai para regiões das periferias, tem regiões que não têm acesso. Nem que eu dê ao computador, o estudante não vai ter. Nem que eu dê ao computador e dê os recursos para ter internet, não vai ter. Se eu for, então, para a região norte do país, é o desastre dos desastres. Para integrar um país desses como país, educacionalmente, isto é um desafio. Mas vou dizer, ele é um desafio factível, porque ele é o que a gente chama em física um problema simples. Problema simples é quando tu tem um problema, tu sabe exatamente qual é a solução. Ela pode envolver muito dinheiro, mas ela existe, a solução. A gente tem que implementar a internet rápida para todo mundo e dar computador para as crianças. Vê? O que sim a gente tem que fazer junto, e isso é muito mais complicado, é conseguir integrar as diferenças culturais e regionais e de dentro de uma mesma cidade, no mesmo processo educacional, porque a gente é muito centralizador. Então, hoje em dia, mesmo numa cidade, tu vai ter o que o Milton Santos chama de o homem lento e o homem rápido. Vai ter aquela população de periferia, sem acesso à tecnologia, que ele chama de homem lento, e vai ter o homem rápido. E essas estão sendo educadas com o mesmo sistema educacional. E é isso que não funciona. Nós precisamos integrar isso. Ah, e com a internet até dá para entregar isso. A gente põe essas pessoas todas na mesma sala de aula e deixa esse conhecimento fluir e a gente montar uma gestão de conhecimento integrado. Mas primeiro eu vou ter que resolver o problema da acessibilidade. Ah, então temos muitos desafios educacionais, temos uma população fantasticamente criativa, nós precisamos dar esses meios para essa população ter acesso a esse conhecimento, a construção coletiva desse conhecimento, para a gente, aí ninguém segura a gente. Aí sim, aí o Brasil vai ter uma ciência top, negócios top, tudo top, se eu conseguir fazer esse casamento. Vocês notam que hoje eu estou aqui no Rio Grande do Sul falando com vocês no Distrito Federal, pois o meu sonho é ter uma sala de aula que vai ter o índio, o meu aluno que mora numa fazenda, que 6 dias na reunião de grupo mostrou o nascimento de um bezerrinho numa reunião de grupo de física. Então, assim, ter toda essa diversidade no mesmo ambiente, construindo o conhecimento. Maravilha. Aqui alguém perguntou, né? Qual conselho a senhora dá para quem pretende fazer algum curso de exatas? Muito bem. Primeira coisa, né? Como todo, vocês vão ter um processo. Eu sei que aí o processo é um pouquinho diferente na UNB. Preparem-se, porque vocês vão ter uma competição. Em toda competição, a gente tem que estar preparado. Quando vocês entrarem no curso, não tentem fazer todas as disciplinas do mundo ao mesmo tempo. A gente, quando entra na universidade, a gente vem com aquela coisa do ensino médio, aquele monte de disciplina, e acha que dá conta estudando um dia antes. Não dá conta, tá? Então, assim, experimentem a universidade, assim. Tem um momento que vocês vão ter que sentir qual é o ritmo de vocês lá dentro.
Não deixem para estudar um dia antes. A universidade é a última chance de vocês concretizarem o conhecimento, consolidarem o conhecimento. E nunca estudem só uma coisa. Porque tem pessoas que entram naquele currículo desse tamanho e não... Gastem um tempinho com umas disciplinas. Tu vai para exatas? Faça alguma coisa da área educacional, de filosofia, de psicologia, de artes. Faça o que gostar por fora. Que tu vai sentir uma falta danada quando chegar na minha idade, em que tu perdesse algumas coisas que vão estar te ajudando a entender, a ensinar, a comunicar. Então, assim, gaste esse tempo para se formar, usufrua a universidade, mas também não deixa para estudar antes da prova. Acabou, a universidade é a última chance de não estudar antes da prova. A última pergunta é, a senhora acha que se fizermos o curso de física, devemos sair para trabalhar no exterior ou continuar no Brasil? Bem, no curso, o curso de física ele é um curso bem estranho, porque assim, só fazer o curso de física não adianta muito. Tem que fazer o curso de física, fazer o mestrado, depois fazer um doutorado. Se tu quer ser um profissional que faz ciência, se tu quer fazer dar aula, tu faz a licenciatura e tu... Muitas vezes tem que fazer também um mestrado, um doutorado, para dar uma aula mais consolidada. É bem importante, em algum momento nessa trajetória, sair do Brasil para ver como funciona o mundo e te expor ao mundo e expor o mundo a ti, tá? Mas eu acho muito importante ficar no Brasil. É uma coisa, eu sei que muitas pessoas tomaram como opção sair do Brasil, mas essa nunca foi a minha opção por causa dessa dívida histórica que eu tenho com esse país e mais eu tenho que contribuir aqui. Durante a minha vida eu tive ofertas de emprego para sair em até lugares muito interessantes, mas a minha coisa me diz que aqui é o meu lugar, aqui é onde eu posso fazer a grande diferença e é onde eu tenho essa experiência maravilhosa de trabalhar com pessoas muito diferentes. Meu grupo de pesquisa é cheio de pessoas de todo o país. E isso é encantador, porque tu percebes a força da diversidade brasileira. E aí, mais alguma pessoa só perguntou: você poderia dar alguma sugestão de material para tratar este tema com os alunos? Eu sugiro, se vocês não têm eu começaria olhando esse livro, que ele está em português, ele tem dois capítulos sobre mulheres na ciência. Depois eu sugiro, em particular na área de ciência, eu tenho algumas referências no meu site, na área de gênero, tá? Mas o livro, como ele é em português, ele ajuda nisso. E depois tem um outro livro que no meu site também tem o PDF, que fala sobre esses percentuais. Tá? Nós estamos lançando agora, daqui umas 2 semanas, um curso em que a gente vai ter um capítulo só sobre mulheres na ciência. O curso chama-se Feminismos, Algumas Verdades Inconvenientes. O curso é cheio de episódios, mas tem um capítulo específico sobre mulheres na ciência. Entre na plataforma Lumina, mas não está ainda disponível, daqui a 2 semanas vai estar disponível, e procurem por esse curso lá, vai ter uma aula específica com todos esses aspectos que eu falei agora. Mas na minha página tem um monte de material, muitos em inglês, mas é alguma coisa em português também. Encerraram as perguntas. As pessoas agradeceram bastante aqui no chat. Obrigado, obrigado, obrigado. E falaram que a senhora é maravilhosa. Ó, Seguindo. a página, alguém perguntou ali qual é a página. A minha página, vocês entram em www.if, de Instituto de Física.ufrgs, quer dizer, Universidade Federal do Rio Grande do Sul.br, aí põe uma barra, um tio Barbosa. Essa é a minha página. Ela tem inglês e português. Mas qualquer coisa me escrevam que eu mando para a página. Gente, alguém mais gostaria? Sônia, gostaria de fazer algum agradecimento em nome da escola? Claro! Márcia, passando para agradecer muito pela sua participação. Nosso projeto, a Prova 102, esse ano está vivenciando um momento diferente.
E assim, nossa escola está muito feliz e honrada com a sua presença. Quero te dizer que, assim, para mim, eu não sou muito da área de ciências, né? Eu sou de língua portuguesa, mas assim, eu aprendi muito hoje e eu realmente, né, assim, eu já te admirava como pessoa, como cientista, e agora como pessoa, como alguém que conseguiu passar para nós, professores, e para esses meninos que estão aí de uma forma tão simples, né, que dá até vontade de voltar a estudar, de, né, voltar para esses momentos. Eu estou muito feliz com a sua participação, muito obrigada mesmo. Centro de Ensino Médio 2 te agradece. Obrigada. Muito obrigada pela oportunidade. E espero que talvez no futuro encontre alguma dessa gurizada aqui na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, quem sabe fazendo graduação, mestrado, doutorado, quem sabe, né? Encontrem vocês, se vocês me virem pelo corredor, parem e digam, ah, Márcia, era lá de Brasília. É sempre encontrar pessoas que eu tropecei em algum momento da minha vida. Que bom. Bom, de física, gostaria de falar alguma coisa? Sim, professora Márcia, eu só tenho a agradecer, né, alguém da área está palestrando aqui, alguém de novo do Sul, porque eu estou esbarrando de novo no Sul, porque a minha orientadora tinha uma ligação com o Marco Antônio Moreira. Ah, meu Deus! Né, eu conheci pessoalmente aqui no UNB, em suas palestras, então, assim, de novo esbarrando com alguém do Sul para aprender e cada vez aprender mais. Né? Então, assim, muito feliz, acho que muito, muito esclarecedora e muito real a conversa que a senhora teve, a palestra da senhora, porque, assim, eu também trabalho num curso de engenharia, já estou há 10 anos no curso e, assim, a quantidade de mulheres que entram é realmente muito pequena, né? Muito, muito íntima e como a senhora falou, ao longo do curso, muitas desistem, né? Então, assim, ainda é uma realidade, né? Então, assim, é bom motivar os meninos nesse momento, a gente tenta, né, mas, assim, a gente de casa não consegue muito motivação, né, quando alguém vem de fora, no gabarito da senhora, né, é muito importante essa motivação. Eu só tenho a agradecer, estou realmente, assim, muito feliz com o que eu ouvi e com a palestra da senhora, muito agradecer mesmo, viu? Obrigada. Muito obrigado, professora Márcia. Foi um prazer, foi um prazer. Então tá, então acho que, né, encerramos a nossa aula de hoje, que foi maravilhosa. Muito obrigada novamente, professora Márcia. E quando vier a Brasília, por favor, venha nos visitar. Tchauzinho. Tchau, obrigada. Obrigada. Márcia, obrigada.